Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Então, rapaziada, como vocês viram aí no título, na capa, eu comprei uma bike nova, Up Whistler, não sei o ano que ela é. Fazer meio que um bike check, falar o que eu tenho que mudar e etc. Bom, galera, guidãozinho é da Absolute, mas tá pintado de preto. A mesinha não sei qual que é. A caixa de direção da Neco. Amortecedor eu também não sei, mano. Porque eu peguei ela ontem, na verdade. Aí eu não sei das peças ainda. O pneu é 2.30, o da frente. O Zaro VMAX. O coisa é da Joytech. O pé de vela é Shimano. Aqui atrás, espaçadorzinho. Lá não tem marcha, né? Aro VMAX atrás também. Freiozinho que eu vou mudar segunda-feira já. O pneu atrás é 2.35. Os discos são da Absolute. O da frente eu tirei hoje, mas tá lá no meu quarto. Os pedalzinhos simples mesmo. O canote é da GTS. O banquinho é da SR. E em si é isso. E o que eu vou mudar nela? Eu quero pintar esse amortecedor. Tem umas coisinhas pra fazer, né? Aqui tem uma fita preta. Eu tava pensando em pintar esses VMAX de preto. Tem que passar mais uma tinta aqui. Aqui, ó. Não sei se vocês conseguem enxergar direito, mas ó, aqui tá meio roxo. Entendeu? Mas em si é isso. Eu vou botar o freio hidráulico nela. Essa bike então. Aí galera, quando eu for lançar o freio hidráulico novo, eu vou gravar pra vocês instalando e tudo mais. Pode crer. E rapaziada, eu quero passar aqui no final desse vídeo pra agradecer meu pai que me ajudou dando o dinheiro que faltava pra comprar a bike. E que se não fosse ele eu não estaria com ela. Obrigadão aí.